Eu quero contar um caso emblemático para mim, que é de uma época que não se falava tanto na violência contra a mulher. É o caso de uma amiga minha de infância, somos amigas até hoje, e há uns acredito que isso tem uns 30 anos. Ela foi passar o domingo na casa da mãe dela, com o filho pequeno, que devia ter, assim, uns 2 aninhos no máximo, e ela foi despojada, tipo de short, camiseta, né, pertinho a casa da mãe dela, de onde ela morava com o companheiro à época. Foi passar o domingo na casa da mãe. E quando ela chegou na casa dela, o ex-companheiro tinha feito uma fogueira com todas as roupas dela. Todas. Roupa, sapato, tudo. Tudo, absolutamente tudo. Ela simplesmente voltou para casa da mãe dela do jeito que ela estava, com a roupa do corpo. E o filhinho também. Isso, pessoal, numa época que não se falava nisso. E ela, né, ela foi firme na decisão dela, ela não voltou atrás, a mãe a acolheu, ela aos poucos foi se reconstruindo e seguiu adiante.